Meus irmãos, eu vos saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Livro do Êxodo, capítulo de número 3. Livro do Êxodo, capítulo de número 3, a parte A, do versículo de número 6. Enquanto você procura, eu externo a Deus a minha gratidão pelo privilégio que me concede de poder falar algo da sua palavra. Êxodo, capítulo 3, parte A, do versículo de número 6, está escrito: E disse mais: Eu sou Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. E disse mais: Eu sou Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. Aleluia. José se torna governador na terra do Egito e ele traz para si a sua família. E o interessante é vermos que a morte alcança tanto a José quanto também a sua descendência. Aquela geração se vai, passam-se aproximadamente 100 anos e um novo faraó, um novo rei se assenta sobre o trono do Egito com todo o poderio para reinar. E o interessante é que a narrativa bíblica no livro do Êxodo, no capítulo de número 1, revela-nos que este homem de sorte não conhecia José, não sabia da sua história, não sabia tudo quanto havia passado para governar a terra do Egito. Mas uma verdade ele tinha por certo. Ele tinha por certo que havia um povo muito numeroso por sobre a terra do Egito, e não eram os egípcios, mas os hebreus, descendentes de José. E o texto nos mostra que quando ele observa que há uma numerosidade muito grande de hebreus por sobre a terra do Egito, ele se sente incomodado e ele tem a percepção de que se alguém vier guerrear contra ele, não vai ser muito bom. Ele tem a percepção que se isso acontecer, o povo hebreu poderia se unificar a este povo e extinguir, acabar, derribar, jogar por terra toda a enfatez do seu reinado. Então, ele toma algumas atitudes, dentre elas pelo menos 4 atitudes que me chamam muito a atenção. Primeira, ele altera as leis. Segundo, ele aumenta a carga horária de trabalho. Terceiro, ele troca a alimentação do povo hebreu. Quarto, ele decide extinguir todas as crianças que pudessem nascer do sexo masculino. Então, nós vamos ver no capítulo de número 2 que diante desta grande perseguição de Faraó para com o povo hebreu, o Senhor Deus decide permitir com que um homem por nome de Moisés nasça por sobre a terra do Egito, a fim de arrancar o seu povo de uma escravidão ferrenha. Moisés, no capítulo de número 2 do livro do Êxodo, nasce para ter uma missão de arrancar o povo da escravidão, de um cativo de aproximadamente 430 anos. Moisés nasceu, foi levado para dentro do palácio de Faraó, e quando completa 40 anos de idade, um algo trágico acontece porque ele extermina um egípcio. Diante desta cena, ele se vê na obrigatoriedade de fugir da terra do Egito, e o texto nos mostra no capítulo de número 2 e 3 que ele vai para a terra de Midian. Quando ele chega na terra de Midian, ele conhece uma mulher por nome de Zípora e se encanta por ela. Então ele vai se tornar o genro de Jetro e vai pastorear as ovelhas do teu sogro. No capítulo de número 3, enquanto ele pastoreava as ovelhas do teu sogro, não sei se de manhã ou à tarde, ele decidiu
subir ao monte de Deus por nome de Monte Sinai. E quando ele sobe por sobre aquele monte, ele observa uma sarça sendo consumida pelo fogo, mas não se acabando. A sarça estava incendiada, mas não se acabava, não se consumia. Então o texto diz que ele fica perplexo, maravilhado, e decide se aproximar da sarça. Mas o Senhor Deus fala com ele por intermédio daquela instrumentalidade, dizendo: Moisés, tira a sandália dos teus pés, porque o lugar que você pisa, a terra que você pisa, é santa, Moisés. Então ele vai tirar a sandália dos teus pés para se aproximar de um instrumento que Deus estava usando. E eu fiz menção de a parte A de um verso que me chama muito a atenção. Quando Moisés já está diante da sarça, próxima da sarça, diante do próprio Deus, o Senhor Deus fala com Moisés, dizendo: Moisés, eu sou Deus do teu pai, eu sou Deus de Abraão, eu sou Deus de Isaac, eu sou Deus de Jacó. E para que eu possa finalizar, o que me chama atenção neste versículo é a maneira que Deus vai se apresentar para Moisés. Observe comigo que o Senhor Deus, ao se apresentar para Moisés, não trouxe à tona dizendo: Moisés, foi eu quem criei a terra e tudo que nela há. Moisés, foi eu quem fiz separação, foi eu quem disse: haja luz e houve luz. Ele não disse: Moisés, ainda antes que houveste dia eu sou, e ninguém há que possa escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Ele também não disse: Moisés, eu sou aquele que, se quiser, faço das nuvens poeira debaixo dos meus próprios pés. Ele também não disse: Moisés, eu sou Deus que está sentado no alto e sublime trono e me inclino para ver tudo que tem debaixo dos meus próprios pés. Ele também não disse: Moisés, eu sou Deus que coloco as águas do oceano, se quiser, nas palmas das minhas mãos. Ele não disse a Moisés: eu sou Eloí, eu sou El Shaddai, eu sou Jeová Jirê, eu sou Javá Jafá, eu sou Jeová Nissi. Não, não, Senhor, não, Senhora. Deus falou com Moisés, dizendo: Moisés, eu sou Deus do teu pai, eu sou Deus de Abraão, eu sou Deus de Isaac, eu sou Deus de Jacó. Me diga, irmão Júlio, o que tem de interessante nisso? O que tem de interessante nisso é que Deus está usando a identidade de alguém para revelar a sua própria identidade. E o que eu acho muito lindo no texto é que a identidade que ele usa é do pai de Moisés, é de Abraão, é de Isaac, é de Jacó, homens que, assim como eu e você, também transgrediram, pecaram, prevaricaram contra Deus. Só que eu acho lindo o comportamento de Deus, porque Deus não é como Serasa, que restringe um nome e diz: aqui você não compra, porque o teu nome está sujo. Deus olha para quem tem o nome sujo e fala: eu vou usar a tua identidade para revelar a minha identidade. E tem gente que não entende isso e fica levantando conversa fiada contra os servos e as servas do Senhor, dizendo: até agorinha estava no baile funk, mas já está cantando. É porque Deus quis usar a identidade. Até agorinha estava no tráfico e agora já está pregando. É porque Deus quis usar a identidade. Eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida. É 2023, fevereiro, tu poderia estar no bloco de carnaval, tu poderia estar na marchinha, poderia estar com 38 na cintura, mas sabe por que você está no grande templo? Porque Deus falou: vou usar a identidade dele para revelar a minha identidade. Vou usar a identidade dele para revelar. Se você acredita, levante a mão, abre a boca e dá glória para Jesus de Nazaré.